E o Sérgio, que chegou numa equipa como o Futebol Clube do Porto há muitos anos atrás, já devia perceber que geralmente as equipas pequenas, e agora até é diferente, porque se calhar na altura que nós jogávamos eram muito mais aguerridas, mais agressivas e ainda tinham melhor futebol do que têm agora. Acho que aqui quem tem a obrigação é o Desportivo, é o Futebol Clube do Porto de ganhar. Deixa-me destacar que vimos ali agora Pinto Costa de dedo em riste, já com uma conversa um pouco mais acesa, está a conversar com o responsável da comunicação do Porto, também com o diretor para o futebol, Luís Gonçalves, e com o médico Nelson Puga, e levantou ali o dedo de forma um pouco mais irritada, Pinto da Costa, já depois de Sérgio Conceição a ter falado na sala de imprensa e ter destacado a tal agressividade por parte do Desportivo das Águas.